but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. Carniça, tá na área aí, bichão. Opa, tá dando retorno o troço aqui. Fala aí, Kenji Fish? Quem que é esse aí, meu Deus do céu? Tá doido, hein? Fala aí, bichão, vamos fazer uma viagem aí, vamos tombar a bagaça então. Vamos ver se nós... Hoje nós capota o Jeep, né? Vê se nós fazemos mais um tantote da viagem, que tá longe ainda, cara. Caraca, é, tá longe. Vamos aumentar um pouco. E deixa rolar uma musiquinha aí. Se tiver muito alto, aí você me avisa. E no mais, cara, vamos pra estrada então, né, bichão? Vamos ver como é que tá aqui o meu destino. Vamos seguir aqui. Para... Pô, eu tô em Cuiabá. Estou em Cuiabá, agora vamos passar em Cáceres, Pontes e Lacerda, Comodoro, Vilhena, Pimenta Bueno, Cacoal, Paranã, Ariquemes, Porto Velho. Depois de Porto Velho a gente vai andar mais um cantote até chegar nessa balsa aqui, né? Esse nós, provavelmente aqui deve ser já tudo rio, né? Sei lá, eu tô... Curiosíssimo aqui pra ver como que tá essa parte aqui do mapa, hein? Vamos ver lá, né? Ah, vai demorar. Só que o pé... Vai demorar mesmo, cara. Bichão, aqui tem a hora pra caramba. E são mais
É, tempo de viagem ainda 21 horas e 48 minutos. Isso se o motorista for pé de chumbo, né? Se ele for meio devagarote, igual eu, vai demorar umas, cara, umas 48 horas, mais ou menos. Isso aí, né, Piazinho? Vamos socar o carburador pra ferver aqui, então. Ver se tá tudo funcionando aí. Vamos ligar. Tá muito alta a música aí, Kenji. Fala aí se tá muito alta a música e nós baixa um pouco. Vamos ligar a luz aqui pra andar com luz, né? Que agora diz que na estrada tem que andar com luz, né? Então vamos, tá bom? Então, beleza. Acelerar aqui, né, a viatura. Ó, vai devagar aí, filho, que nós estamos meio destreinados. Vou ajeitar aqui no as teclas aqui, cara, porque tá capota de verdade mesmo, né? Pior que do jeito que tá aqui, eu acho que não. Tá bom? Tá bom. Não posso ir contramão aqui, eu acho que não é contramão, né? Posso ir pra esquerda mesmo. Bem, na verdade, pra baixar um golinho da música. Opa, então vamos baixar um golinho da música aqui. Fica melhor, né? Vai ficar melhor. Pô, de repente nós desliga também, mas. Tá no mínimo do mínimo. No mínimo do mínimo, vamos tocar o barco aqui. Nós estamos precisando fazer dinheiro na bagaça aqui, né? Vire o volume do jogo. Eu baixei o meu microfone aqui. Vamos ver se o meu fone zerou o trem. Zerou mesmo. Mas é que daí fica. Não tem muita regulagem o troço. Deixa eu ver se eu consigo regular de novo aqui. Ver se eu consigo aumentar mais um golinho aqui, cara. Acho que tem que ser aí, então. E aí? Ser aí agora. Colocar o pé no acelerador aqui pra fazer igual o bichão. Prepare-se para virar à direita. Opa, aí sim, tiazinho. Virar à direita aqui, só não podemos passar o sinal vermelho, né? Agora ficou top, só azular a barca. Tá brasa aqui então. Epa. Como é que tá essa estrada aí? Acho que deve tá boa, certo? Tão cuidando bem, né? E agora, belezeira. Só peguei um pedaço do Paraná lá que tava uma buracaiada desgramada, cara. Agora que tá funcionando o negócio. Cara, o ônibus não tem muita destreza, o troço, mas tá um sargado assim mesmo. Bora, né, bichão? Daí, no mais tudo tranquilo? Vai trabalhar hoje, bichão? Trabalhar hoje? Ó, vamos segurar aqui que tá vermelho o troço aqui, né? Me manda um salve! PG Gamer 96, opa, tá salvado aí, PG. Seja bem-vindo aí, cara. Suas de. Opa, que top, hein? Feliz aí que tem ajudado aí, PG. Tô indo logo pro trampo, aí complica, né? Mas não dá nada, tá bom assim, né? Mantenha-se à direita. E depois vire à direita. Filhinho, tia. Vire à direita. Esperar aí, minha filha, que tá vendo agora. Perdi o troço aqui. Pagar aqui pra nós não estragar o busão, né? Senão tá louco. Tem que mandar refazer a pintura do bichão. Mas aqui tá pra nós acelerar o barco.
Tank level, PG. Conseguiu upar bastantinho já ou não? Aí o nosso busão. Tá o bichão aqui, né? Nós chega no destino aí. Eu acredito que nessa pegada ainda não vai dar pra nós chegar no destino lá, mas eu acho que até final do mês, mais ou menos, dá pra nós chegar, né? Final do mês eu acho que nós chega no destino. É possível. Mas tem uma rotatória, eu não gosto das rotatórias com ônibus ali, que é xarope pra caramba de converter a danada. Que meio retão ali. Na rotatória, pegue a segunda saída. Ah, beleza. Ah, você vê, também nós já sapeca. Saia. Comer, rodado lá, agora. Foi aí, né? Fala aí. Fabio, beleza, cara? Boa tarde e seja bem-vindo, Fabião. Eu achei que era o Thiago. Tempo de viagem vai dar aqui, né? Instantinho até. Quem na estrada aqui dá pra chegar ao meio. Dá KM no bichão aqui ou não? Óbvio, né? Cara, eu gosto de jogar ele no controle, cara, mas meu controle tá em casa. Vai ter que ir no teclado aqui mesmo. Tem que ir no teclado. Tiagão tava lidando hoje com as onças. Ah, ele tava peleando com as onças, o bichão. Gosta, né? Agora vai dar KM no bichão lá. Meu Deus do céu, descambemos de uma vez. Olha o ponteirinho, vai colar lá embaixo. O bichão anda, hein? Tirado no tocho. Aqui tem um caminhão que tá me incomodando aqui. Aí a sofrência no teclado, sofrência mesmo, mas vai o que tem, né, Kenji? É, eu tinha o volante, fiz o favor de jogar fora, né? Fez uma coisa que dá para as pessoas. Então, né, ladinho mesmo aqui, devagarinho, ela chega lá. Ruim que você não tem uma controle, tá dando uns toquinhos de tecla aqui, né? Vendo tudo que eu vou sapecar traseiro daquele caminhão lá, ele vai dar uma segurada à toa só pra me chugar. Dá pra não passar o bichão, né? Tá longe, hein? Vamos na imprudência? Ai, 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 tô até vendo. Vem um de lá, nós tá no meio. Mas o bichão aqui tem motor, cara. Aqui tem motor, vai que vai. Ah, eu sou uma mãe mesmo. Eita. Seta aqui. Automático, danado.
Cara, mas tá gostoso de viajar no mapa IA, hein? Bem legal. Você tem jogado o Euro Truck, Kenji, ou não? Saber de caçar agora, né, Marvado? Caramba, olha que legal essa paisagem aqui, cara. Bastante matagão aí, né? Márcio Camargo, fala aí, Marcião. Boa tarde aí, cara. Beleza? Opa! Estamos caminhoneirando hoje. Bem caminhoneirando, mas estamos aí de motora hoje. Vamos ver se nós domina essa máquina aqui, né? Pescar hoje? Ô, tal, cara, não sei ainda. Vamos ver como que vai mais pra frente, hein? Quem não dá mais uma pescadinha? Fora do trampo, hoje tá meio corridão lá. Vou continuar essa viagem aqui, senão eu não termino nunca ela. Eu, vai dar mais um 40 minutos, meia hora mais ou menos. Fazer mais um tanto daí. Vai ficar mais um vídeo ainda. Caramba, longe pra danar, né? Pra danar. Serra do Pangaval. Pangaval, que tal, né? Chuvinha marota aqui, hein? Posso vacilar aqui no meu teclado, que senão eu não venço essas curvinhas aqui. Devagar, passa reto, então. Marcião também manja dos motores, hein, né, Marcião? Gosta de dar uma viajadinha de vez em quando, né? Ah, é verdade, cara. Eu vou fazer isso, pera aí. Eu esqueci, verdade. Deixa eu entrar nas configurações, obrigado por avisar aí. Eu esqueci, cara, de avisar lá. Deixa eu editar aqui de volta, eu acho que vai mudar lá. Euro Simulator 2. Isso aqui, caralho. Aí. Pô, valeu, obrigado de avisar aí, cara. Realmente tava Euro Truck lá, senão dá problema, né? Aí, ó. Agora sim, vamos seguir o baile aqui. Obrigadão por avisar aí que eu já tinha esquecido de colocar lá. Tomara que ele mude, o sistema mude lá, né? Ô, os caras me passando aí, seus bichão. Vocês vão ver, só que eu até pego na descida lá, seus danados. Vai com a paratizinha ali, acho que vai me ganhar. Tanto. Tio. Já eu te empurro, Marvadão. Pô, o cara. Vectra, que lida, velho. É foda aí de ganhar o cara, né? Paratizinha lá dá pra nós pegar junto, né? Ó, os caras tudo. Meio apressados, danado. Até um fit ali, tá? Passando, danado. Agora o ruim é fazer vídeo de dirigindo aqui que não dá pra ver bem os comentários. Pera aí que eu já vejo aí o que vocês estão negociando. Passo reto na curva aqui. Mas agora que tá com a curva arada aqui, tem que arrumar um suporte aqui pra mim deixar o meu celular meio que não no jeito aqui pra eu ver os comentários, cara.
caralho. Curvinha xarope aqui, hein? Perfeito. Tá perigoso. Perigoso, agora sim. Agora nós descambemos aqui. O que é, Cris? Empurrar tudo esses carros aí. Já joguei algumas horas esse trem. Ah, top demais, né? Caralho. Perdi nas teclas aqui agora. Vou mudar meu telefone. Dark, agora sim. Acho que agora vai dar pra mim ver melhor que vocês. E o puta na área. Fala aí, Gu. Alguém sabe por que não apareço no ranking das corvinas de água doce única? Peguei uma de 14,6 kg. Cara, tem que dar um tempinho. Você pegou faz tempo ou não? Faz tempo que você pegou ela? Porque você sabe que atualiza toda semana, né? Ele não fica pra sempre lá o seu nome. Então ele fica, acho que durante uma semana apenas. Não, é... Depois o ranking ele é atualizado. Quando você pega ela... Ah não, 8 de fevereiro já foi, já. Toda semana atualiza o ranking. Não sei se é toda semana ou de cada 15 dias, eles dão uma atualizada no ranking lá dos peixes. É provavelmente que dentro daquela semana que você pegou, ele aparecia. Ah, segura, bichão. Oh, tio, quase que tive que sair aqui agora. Olha o chat, Deus, os caras pararam, os pilantras. É uma semana só, né, Marcião? São os melhores da semana. Isso aí, ó. Uma semaninha só já muda o negócio. Passando em a cidade de Cáceres. Tá longe ainda. Primeira cidade que é depois de Cuiabá, né? Eita cidade de Cáceres. Tem até um helicóptero aí. Tô louco. Lá, né? Tá bravo. Eu não olhei, eu queria, até eu esqueci, eu ia dar uma olhada como que ficou o torneio lá da Brema. O ranking. Esquecendo. Está no rio aqui, hein? Conte sobre o rio Paraguai. Opa, olha só que legal, hein? Vou colocar essa. Caraca, velho. Parar aqui para tirar uma foto. Se eu consigo mudar de câmera aqui. Tem uma câmera, não vai ter, né? A única câmera que vai pegar vai ser essa aqui. Consigo mandar mais longe. Cara, que legal esse lugar, hein? Não tinha passado por aqui ainda. Olha os barcão lá, ó.
É uma fila de carros. Esperem isso, os marvadão. Pera aí que nós estamos tirando as fotos aí do bichão. Tá seguindo o baile. Cara, que top, hein? Legal esse lugar aqui. Eita. Bora, né? Atrasamos a viagem. Estamos atravessando o rio Paraguai. Mãozão nervoso, hein? Tem muito peixe aí, hein? Tem uns douradão bonito ali pra pegar, de certo? Tem, né? Os douradão top ali. Dá uma lagadinha aqui pra pegar umas traíras. Isso pra traíra aqui, hein? Isso aqui. Caramba, cara. Ó. Lagoinha aqui. Bola, hein? Argentina tem os maiores dourados. Verdade, né, Gu? Vai ter pesca hoje no Planet? Cara, eu não sei ainda. Vamos ver como é que vai mais tarde. Eu acho que vou ter casa lá, ver. Ah, pois. Caso tenha um tempo, de repente dá pra lá fazer uma pescaria. Mas hoje não vou prometer. Talvez amanhã. Oi, o Mirassol. Tô com fome aqui, mas vamos tocar direto o barco. Vamos parar no Mirassol aqui não, hein? Pepe, você que joga The Hunter. É verdade que o The Hunter Classic tá de graça? Tá sim, PG. Tá de graça sim. Pode jogar ele. E ele tá de graça mesmo, cara. Você não precisa gastar dinheiro real no jogo, não. Basta se esforçar um pouquinho lá, porque ele é igual o Russian Fish, assim, sabe? Você tem que dar uma jogada bastante nele pra fazer as missões lá, pra ganhar um dinheirinho, porque ganhar dinheiro lá é uma coisa meio difícil, cara, pra você comprar as armas. Aí é que tá, eles fazem igual... cara, eles dificultam, assim, na questão de animal, de você achar o animal e ganhar dinheiro... Pra comprar as armas. Força você a gastar dinheiro real comprando as armas. Mas você pode... você pode se divertir só com as armas que tem lá. E vai comprando devagar, né? Legal é você pescar no multiplayer. Fazer as missões lá no multiplayer com alguém que já tá meio que jogando bastantinho. Que já tem as armas. Vai ajudando pra caramba você ganhar dinheiro lá pra comprar as duas armas daí, né? Mas tá de graça sim, cara. Só baixar e jogar. O restanho criador desse mapa é de Campo Largo. Sabia sim, cara. Eu não sei se ele é de Campo Largo ou ele é de... Mais pra frente ali. Ponta Grossa. Não sei se ele é de Ponta Grossa ou de Campo Largo. Eu jogo no Xbox, precisa... Ah, no Xbox eu não sei, cara. Eu não sei se ele é igual ao Fishing Plant, que você precisa do Gold. E não precisa do Gold, né? Quanto a isso, infelizmente eu não sei te falar, cara. Apesar que eu não sei se ele tem pro Xbox. Eu acho que ele não tem, cara. Eu acho que ele é só pra PC, esse Classic aí, né? Bom, o que tem pro Xbox é o The Hunter Call of the Wild. Mas o Classic, eu acho que... Cara, eu acho que não. Eu acho que não tem. Pode ser que tenha, mas eu acho que não. Até que eu sei, não tem para as plataformas. Só para
Mas o Marcião que tá aí, ele pode confirmar pra nós. O Marcião tá ligado. Tem pra PS4 ou pra Xbox? Moreira Dedé entrou no Fishing Plant. O que eu sei é que o Moreira Dedé parece que ficou em segundo lá do plataforma, né? Entrada da Prema. Mas que foi? Sou nervoso no torneio, né? Seguradinho. Curva aqui. E Hunter Clássico não tem para console. Tá aí a resposta do Marcião. Valeu aí, Márcio. Tem aqui, tem acerto de estrada, hein? Uma mureta, hein? Porra, ó lagão aqui, hein? Belo de um lago aí pra pescar tilápia. Lago melhor, hein? Acha que é bom? Não tem nenhum aqui, né? Umas teclas aqui agora. Agarrei o mato. Pilota pensando nos peixes. Verdade, nós estamos aqui só tentando achar um pesqueiro aqui, hein, Kenji. Achar um pesqueiro aqui pra nós pegar um tilápia, umas traíra. Um frito, né? Eu acho que eu não servia pra ser caminhoneiro, não, cara. Eu ia ver essas lagoas aí na beira da estrada, eu ia parar pra dar uma pescada. Cara, ia chegar pra fazer a entrega do produto só daqui uma semana, mais ou menos. Alô, cada vez que o cara visse, eu acho que aqui dá, né? Eu olhava o lagão, eu acho que aqui tem peixe. Vamos chegar e encostar aqui, puxar da varinha e... Você está entrando na Amazônia. Opa, agora sim, hein? Entrando na Amazônia, hein, moçadinha? Viu ali a placa? Você está entrando na Amazônia. Bola, hein? Chegando antes que o Fishing Plant. E o Russian Fishing trajando. Opa, o Russian, eu tô tentando pegar minha carpa troféu lá. Mas estou pegando em off ela. Eu preciso até abrir uma live do Russian Fishing. Mas eu tô meio que desistindo quase. Eu acho que eu vou voltar a upar de volta o perfil. Mas eu precisava upar a pesca de fundo, cara. Qual o melhor jeito de fazer o farm lá do a pesca de fundo lá pra chegar no 100% e eu conseguir a PVA, hein? O que você me indica, cara? Eu farmar a pesca de fundo, precisava aumentar minha skill lá, cara. E pesca de fundo. Chegar em 100%, eu tô com 66%, só vai... Nossa, falta muito, cara. Só que se eu ficar nas carpas, demora demais pra bater carpa, né? Às vezes você fica 3, 4 horas lá, pega uns 5 peixes só. Lá no Beer Lake. Aí não tá upando nada. Demora demais, né? Tem que achar um peixe menor.
pegue com mais frequência pra poder upar o perfil da, a skill da pesca de fundo. Eu farmei 40, 60% nas carpinhas Gibel. Ah, é, ó, talvez seja o jogo, né? Essa profissão. Não dá pra beber as bermudas. Verdade, essa aqui não dá, né? Ó o fusqueta ali, ó. Eita, fusquinha, ó a combosa. Ó, uma pega. Passou um 147, agora chegamos na terra dos carros velhos aqui. Só relíquia. Acho que é um encontro dos carros velhos aí, né? Cáceres e Lacerda. Agora vamos passar pela cidade de Cáceres e Lacerda. Pontes e Lacerda. Mas aí que é a caça, né? Pontes e Lacerda. Descoberto. Não tinha vindo pra cá ainda. Ô, oh, caramba. Não. Por enfim. Acho que passei batido o sinal vermelho. Agora está nas carpas, mas pescando aonde, Trajano? O Beer tá morto, né? Pois é, cara. Tô sentindo mesmo que tá morto. Tô tentando lá, mas tá devagar pra caramba. Essa vidinha ali. Mais um semáforo. Amber, mas eu acho que eu não tenho. Eu tô no level 25, acho que não tá desbloqueado o Amber. Pra mim é outra, acho que tá já, né? É level 25 que desbloqueia ele, né? Ou será que não? Tô apoiando agora. Ah, é 26, eu acho que é isso, cara. Por isso que eu tava tentando chegar no level 26. Tô no 25, né? Eu acho que é bem isso mesmo. Eu queria ir pro Amber Lake, mas eu tava sem level. Isso mesmo. Até a hora que eu fechar aqui, eu acho que eu vou jogar um pouquinho do Sem a Ficha. Mas eu acho que eu vou ter que largar a mão, cara, de ficar lá no Beer Lake. Lá, tô tentando pegar uma carpa troféu lá, mas só tô perdendo tempo. Enquanto eu não chegar no 100% lá do... a pesca de fundo lá, vai ser difícil ela bater pra mim. O que eu tô sentindo aí, tô assistindo vários vídeos aí dos caras pegando. Cara, 100% os caras estão pegando com as PVA. Sem PVA eu não tô vendo ninguém pegar, ninguém. Vou lá de teimoso só, cara. Na vontade que eu tô de pegar o peixe, mas desisti, meu. Ou eu vou voltar pro o Ore lá pra upar o perfil, passar mais rápido de level. Ou eu vou pegar umas carpinhas menores aí pra upar o pesca de fundo. Será mais viável. Eu queria ter alguém que jogasse pra mim. Backend. Eu queria alguém que upasse pra mim, mas tá difícil. Meus assistentes estão devagar. Apesar que isso todo mundo já percebeu. Tem alguém que upa pra você, só falar, mas não. O Sam Fish não dá, né? Não, não rola. O Sam Fish é meio... comprar uma conta. Pada já. É que dá boa? Acho que dá boa, né? Alô? Bora. Ficar com a minha continha mesmo. Não, Rússia não dá boa, não, tio. É muito caro a diária pro cara upar, né? Essa dá prejuízo daí. Vamos lá, moçadinha. Tá bonita a viagem aqui, hein? Agora... de boas. Cegadinho aqui. Trânsito.
Eu pescando só à noite, eu farmei 24 a 26 em uma semana. Mas aonde? Aonde que estava farmando, Trajano? O Ouro mesmo? Ou porque tem um mapa bom, aquele do Volkov é bom também nas trutas, né? Volkov é bom pra farmar também, né? Aquelas trutas lá paga bem, né? O salmão. Mas estava farmando no Volkov ou na... Ah, você tá no Volkov, show de bola. Eu acho que pra farm aí, eu acho que realmente tá melhor mesmo. Tá um solzão na lata aqui agora, hein. Tem o... quebra-sol ali. Moçada, vamos... Parece que tá chegando final de tarde já, eu saí de manhã. Liga pra ver que horas que é aqui. Vou tocar até início da noite. Deixar pro próximo vídeo. Ficando durante o dia aqui tá bom demais, né? Muito tranco, né, Chão? A varinha de bambu lá do Marcião é boa, que as varinhas de bambu lá aguenta pra caramba, cara. Pra tirar peixe de quilo nela. Realmente é bem grande, bem forte com as varinhas lá, né? Esse ônibus não... Vou ver agora, tá um sol danado, agora já tá meio bipolar esse tempo aí, hein? Valendo agora, cara. Trabalha na chuva, tem essa. Os caras são trabalhadores mesmo, cara. Tem essa de chuva aí pra galera. Pode de chuva aí não tá nada. Um braço ali. Mas o vermute eu já aprendi a beber. Ah, o vermute você não larga do bichão, né? Cipado. Não é bem só no RF4, né? Você toma um vermutinho, né? Que eu tô sabendo. É bom, né, Kenji? Bosta, né?
Vamos, moçada. Falta muito ainda, acho que falta, né? Tá escurecendo aqui já. Filha da mãe. Passando a chuva também. Aqui que sempre tem um radarzinho nessa cidade aqui. Bem-vindo a Comodoro. Comodoro, acho que é, né? Comodoro descoberto. O tiozinho ali não tem nenhum guarda-chuva, danado. A galera aí tudo se molhando. Guarda-chuvinha, pá. Tampar careca. Padres. Volto sempre a Comodoro, beleza. Apareceu, hein? Ali relâmpago aqui. Padre partiu. Céu, hein? Acho. Caramba, descambou água agora para esse lado. Quando o cara começa a conversar com os com as placas, tá na hora de tá na hora de dar uma descansada, acho que tá mesmo. O cara começa a interagir com as placas porque o cara tá sentindo meio solito. Tá sentindo meio solito, né? Bora. Tranquila a viagem, sem muito trânsito. Derreteu o milho aqui. Chega rápido. Uma luz alta aqui. Aqui, ó, falei. Luz alta só incomodando os motoristas, ao contrário, né? Varada agora pelo jeito ali. Vamos abusar, né? Devagar aqui.
curva ainda, isso é perigoso. Capeteu, asfaltinho aí. Capeteu, asfaltinho. Tem aqui cidade que é fiscal, tô fora de pagar imposto. Não é imposto nenhum, né? É que horas que quanto tempo de live nós temos aqui? Então, 52 minutos. E agora também, deixa eu ver como que tá. Ih, eu tô cansadaço, vou ter que chegar pra dormir. Eu acho que eu vou encostar aqui mesmo, moçadinha. Se eu consigo manobrar o bichão aqui por cima da calçada mesmo, será que dá? Vou chegar nesse posto aqui. Eu acho que é o único lugar... Tem lugar mais pra frente ali. Se nós achamos um lugarzinho pra parar. Pra parar mais pra frente. Timaria. Pior que nós temos que pagar imposto do troço aqui ainda, pelo jeito. Só pela cancela pra ver se tá funcionando. Ágil, né? Vou desembolsar uma verbinha aqui. Pô, agora. Conferindo a documentação, por favor, aguarde. Se explicar pra galera aqui, né? Estamos levando só gente mentiroso aqui, só pescador. Beleza, já liberaram nós. Vendo que tá tudo ok, né? Beleza, vamos ver onde que é aquele lugar pra nós parar. Mas acho que eu tomei na tarraqueta por... É, mais pra frente. Tá. Sei eu. Acho que aqui tem um... Deve ter um hotel aqui, ó, pra nós dormir. Hotel? Onde que é a entrada do hotel? Mais pra lá? Até lá, né? Vê se nós entramos no hotel ali e achamos um lugarzinho pra nós estacionar o bichão. Vai dar uma descansada, porque tá cansado o motorista. Buscando uma nova rota. Bom, vamos descansar primeiro, filho. Depois você
negocia aí, né? Estacionar entre os ônibus aqui, entre os caminhões aqui mesmo. Por de frente aqui para não manobrar muito por enquanto. Manobra aí para continuar a viagem. Vou colocar aqui. Na área, né? Tá aí, moçadinha. Vou mais para frente um pouco para não ficar tão trancando lá, né? Tá bom. Show de bola, vamos desligar. E é isso aí. Como funciona esse game? Boa noite. Cara, esse game você compra ele na Steam. Ele não é muito caro, não. Na promoção ele fica bem baratinho. Acho que fica uns 10 reais, mais ou menos, na Steam. Aí, no caso, você compra o mapa original, ele. Você compra ele, o mapa original. E é lá na Europa, né? Só que ele permite você colocar mod, né, no jogo. Eu tô usando o mod aqui do mapa EA, que é o mapa brasileiro. Aí o mapa EA é isso aqui, ó. Eu tô aqui, tô em agora Ilhena. Tô indo até Porto Velho aqui, ó. Eu saí de Curitiba, que é a minha cidade aqui, né? Saí aqui de Curitiba. Aqui, ó. Já andamos tudo isso aqui, já é o terceiro vídeo que eu tô fazendo. Vim até aqui, acho que vai dar mais um vídeo até Porto Velho. Eu quero chegar nessa balsa do Rio Madeira aqui ainda. Parte aqui já é tudo Amazonas aqui. Aí é o seguinte, aí você pega, baixa o mod, é gratuito. Você baixa ele, ó, o tamanho desse mapa aqui. Ó, grande pra isso aqui é tudo Brasil, ó. Isso aqui tudo é Brasil, é. Tudo faz parte do mapa EA, ó. Isso aqui eu não explorei ainda. Nenhuma parte dessa daqui. Onde eu explorei é onde que tá amarelinho. Aí tem parte aqui que vai até o Paraguai. Tem. Vai pra Buenos Aires aqui, lá da Argentina. Tem. Cara, olha, expande pra outros lugares aqui também. Pra Argentina, Colômbia, Chile, Paraguai. Aquele Quito aqui, ó. Bogotá. E aí você pode também, mesmo usando os mods, você pode andar no... Esse aqui é o mapa original, né, dele. Inclusive, você pode fazer as transições, pegando no porto aqui, saindo do mapa do Brasil para o mapa da Europa, né. Então, esse mapa aqui é o mapa original dele, é desse tamanho aqui, ó. Aí, esse aqui é o mapa do Brasil, do mapa EA, que é gratuito. Daí tem os mapas pagos, né? Que também tem vários mapas bons, mas eles são pagos. Esse aqui é gratuito, só baixar, incluir no jogo, e boa. A jogabilidade, o que tem que fazer? Cara, a jogabilidade é só você dirigir. O esquema é você entrar na cabine aqui do caminhão e dirigir, né? Aí, no caso, tem... no começo, eu tô usando um ônibus aqui, personalizado meu. Eu tô rodando livre no mapa, na verdade, né? Eu tô rodando ele livre, porque eu já tenho dinheiro suficiente no jogo e tô rodando livre. Quando você começa o perfil, aí você tem que pegar frete, né? Tem que aqui vir no mercado de frete. Aí você vai procurar lá, ó. Ganhe dinheiro para a sua empresa usando o seu próprio caminhão. Ou seja, um contratado. Aí você vai procurar um frete, daí eles vão te dar um frete lá e assim que você vai fazer dinheiro. Digamos, você vai escolher lá um lugar que você esteja. E aí vai pegar, tipo, que nesse aqui, ó. Santa Rosa, Acalama. Aí você vai pegar essa viagem. Pega o caminhão. Normalmente ela é de caminhão. Eu tô usando o ônibus por causa do mod de ônibus, né? E só alegria. Fala aí, Xande, beleza, cara? Opa, o EA tá atualizado? Tá sim, cara. Esse EA aqui é o 6.0, né? É a última atualização do mapa EA. É esse aqui, ó. Agora, estamos aguardando aí a próxima atualização dele. Aí tá atualizado. O meu jogo aqui não tá no 1.40, né? Tá no 1.39. Mas o mapa EA tá atualizado. Bem legal, bem show de bola. A jogabilidade é bem bacana. Tem um pessoal aí que eles fazem o meu multiplayer também, dele é legal. Multiplayer, o pessoal faz comboio de cargas aí, né? Aí você entra num servidor multiplayer e vai, você pode viajar com teus amigos,
é, tipo comboio, assim, muito legal. O jogo é show de bola. Aí eu não atualizei, cara. Eu deixei o jogo pra não atualizar, justamente por causa disso. Mas você pode voltar, Xande. Você pode ir lá no... Você pode ir lá na Steam e fazer voltar a versão pra 1.39 pra você continuar jogando até eles atualizarem o... Até atualizarem os mapas, né? E o... Que nem esse ônibus aqui. Esse ônibus eu comprei da Mod Shop. Daí, tipo, eles também... Sempre quando tem atualização... É, tem que esperar a Mod Shop atualizar o ônibus para baixar o mod de novo para incluir, né? Aí então sempre quando tem atualização, eu não deixo atualizar o ETS para eu poder continuar jogando até eles atualizarem os mods, né? Depois que eles atualizam os mods, daí eu atualizo o jogo e os mods, daí rodo com ele original, daí tudo funcionandinho na versão atual. Mas se você ir na Steam, lá você consegue fazer uma... É, atualizar ele para uma versão anterior, aí continua funcionando teus mods aí normal, teu jogo normal. Pode continuar se divertindo até atualizarem o mapa e o caminhão, se tiver de prado, né? Show de bola. Bom, moçadinha, é isso aí. Fizemos uma boa viagem aí, quase uma hora viajando, né? Agora falta ainda 601 quilômetros para eu chegar até Porto Velho. E depois vai faltar mais um cadinho aí para eu chegar no Rio Madeira, ali onde que eu quero chegar, né? Nessa balsa aqui, ó. Quero chegar nessa balsa aqui para nós conhecer esse lugarzinho do mapa. Provavelmente o rio aqui é grande, ó. Porque aqui tem ligação aqui já, ó, em Porto Velho. Já tem ligação de balsa aqui para outros cantos aqui, né? Então aqui provavelmente já deve ter um rio grande aqui. Seria o Rio Madeira, né? Então vamos ver como que vai ser essa parte do mapa aí. Mas isso eu vou deixar para depois, moçada. Porque eu tô fazendo em vídeos aí. Inclusive eu vou upar esse vídeo, essa live aqui lá pro YouTube. Pra dar continuidade na viagem lá, né? Daí no próximo vídeo aí eu faço o complemento e o fim da minha viagem aí do ETS. Beleza, pescar pirarara, né? Pois é, tô tentando achar um lugarzinho lá, Xande. Vamos conhecer esse lugarzinho do Rio Madeira aqui, pra ver se tá legal dentro do jogo, né? O gráfico do mapa IA é muito bonito, né? É muito legal, já passei numa ponte show de bola aqui em Cuiabá, aqui entre Cuiabá e Cáceres. Muito legal, bonito pra caramba. Show de bola. Valeu aí, moçadinha. É isso aí, então vou fechar a live por agora. Vamos ver o que a gente faz mais pra frente. Não sei se eu vou jogar um pouquinho do Rosenfish, vou jogar um pouquinho do Chimplant. Vamos ver como é que vai. Tá fazendo live, Xande, ou não? Vai fazer live hoje? Fazer live de Chimplant hoje ou tá meio animado também? Não? Tá meio quieto hoje também? Beleza. Valeu aí, moçada. Então é isso. Vou fechar a live aqui. Um abraço a todos. Obrigado pela presença aí. Show de bola, deu uma boa viaginha. Grande abraço, todos com Deus aí e até mais aí, valeu!